seen a lot of change. Been through... Gente, passar dias fora é complicado. A casa tá complicado de limpar. Deixa eu baixar um pouquinho aqui, porque senão vai dar copyright. É, limpei a parte de cima do armário aqui, ó. A parte de baixo ainda não, tá? Mas organizei a parte de cima aqui, limpei, coloquei o que tinha ali. E... pelo menos em cima ali tá pronto, mas, meu Deus, tem muita coisa pra fazer. Só que agora eu vou correr fazer um almoço, que eu ia estar com fome, eu também. E aí depois eu continuo. Provavelmente esse vídeo vai ter vários... várias partes, porque não tá fácil. Aqui com vídeo de rotina, com vídeo de faxina, tudo misturado. Mas é isso, gente, é o que dá pra fazer. Agora eu vou fazer um almoço aqui, fazer um risotinho rapidinho. E aí eu volto com vocês. Tô cansada já, gente, porque essa barriga aqui, difícil fazer as coisas. Aí limpa armário, limpa chão. Gente, eu nem mostrei pra vocês, né? Mas eu fiz o risoto ali. E agora eu vou... é 14h, eu vou lá na escola do Ielo. Na escola não, né? Porque ele estuda na creche, na SEMEI. Mas agora eu vou lá na escola, que é pra ele ser matriculado, pra ver a respeito dessas matrículas, porque eu não tô entendendo nada desses bilhetes que as professoras mandaram. Um fala uma coisa, outro fala outra. E aí eu preferi ir lá pra ver. Mas eu já quase terminei a cozinha aqui. Limpei de novo o fogão, né? Aí limpei as banquetas aqui. E aí, quando eu voltar... mas, gente, tô só na cozinha até agora. Um pouco porque eu canso muito. Aí eu tenho que parar, sentar, começa a doer minha barriga, né? E aí, eu fiquei um pouco em repouso ali também. Eu almocei, fiquei quase uma horinha ali deitada, descansando. Mas tô conseguindo botar em ordem, gente. Vai dar certo, porque até o final de semana, não. Até segunda-feira, eu quero estar com esse pinheiro de Natal montado. E tem que dar certo. Eu ainda tenho muita roupa pra arrumar, pra... né, Ian? O Ian bagunçando. Mas é isso, vamos lá. Oi, gente. Meu Deus. É, são quase 4h30 da tarde. Meu Deus, o Ian derrubou assim. E o Ian tá na cama. Olha lá, dormindo. Tá frio, tá chovendo. Teve aula dele, levantou cedo. Só que ele, como tá friozinho, ele não dorme à tarde, tá, gente? Eu não tenho o costume de deixar ele dormir à tarde. Mas aí, como tava friozinho, até eu deitei ali, que eu tava meio preguiçosa. E acabei dormindo. Aí, agora que eu já comecei a organizar a casa, já tá um pouquinho melhor. As roupas aqui, a gente, ó. Como vocês podem ver, não tá mais comparado ao que tava daquele vídeo ali. Tem muita coisa que eu preciso arrumar ainda. O guarda-roupa das crianças também já tá bem em ordem. Ó, tô conseguindo organizar bastante. Lá em cima também já arrumei, tá vendo? Aí aos poucos eu tô colocando as coisas no lugar. E aí eu deixei ele dormir, descansar um pouquinho, que tá friozinho, tá gostoso, né? E um lado bom de ser criança, gente, ai, é isso. É chegar de tarde, no friozinho, na chuva, pra poder dormir, né? Porque depois que a gente fica adulto, não adianta a gente, essas horas, tá trabalhando, tá na chuva, né? E é isso aí. Agora eu vou fazer um café, vou comer alguma coisa, que eu tô com fome, a Sara também. Olha a barriguinha aí pra vocês verem. De 30 semanas e 5 dias. E eu vou fazer um cafezinho, vou comer um bolinho aqui, ó. Gostoso. E vou continuar arrumando a casa. Aproveitar e deixar o Iazinho dormir, descansar. E eu vou continuar na faxina aqui, na arrumação. Alguns armários, gente, aqui, por exemplo, eu já limpei em cima, né? Deixei arrumadinho. E alguns armários eu já consegui, ó. Como vocês podem ver ali, ó, tá vendo? Eu já organizei em cima. Só falta organizar aqui embaixo e limpar. Mas a parte de cima tá organizada. E aqui também, ó, gente, que eu tive que diminuir ali aquela bagunça que tinha aqui, porque aqui tá tudo quebrado, né? Mas eu consegui amenizar ali a bagunça, ó, e dar uma organizada aqui. Ficou melhor, né? Porque do jeito que tava aqui, tava bagunçado. E aqui também. Deu pra dar uma organizadinha. Eu preciso de mais um cestinho organizador só pra colocar essas tampas aqui. Aí vai ficar bom. Mas deu pra dar uma boa organizada, uma boa limpada, já limpei ali também.
Sei que alguns paninhos ainda que eu tenho que dar um fim ainda nas coisas. De resto, tá tudo mais em ordem. Então, agora é muito mais fácil de eu organizar, de eu arrumar essas coisas. Porque, como tava antes, não tinha condição, né, gente? Mas é isso. Eu vou fazer um café agora pra mim, que eu tô morrendo de fome. E depois eu volto aqui com vocês. Tá bom? Gente, tô aqui 7 horas da noite. Resolvi. Cansada, que eu vou mudar minha cama de lugar. Eu acho que eu já fiz isso, tá, gente? Ficou bem apertado. Mas eu vou fazer de novo. Porque vai ficar melhor. Eu acho que eu vou ter mais espaço pra cá. Esse mesmo espaço eu vou ter pra cá. E eu acho que é onde eu quero colocar depois o meu penteadeiro aqui nessa parede aqui. Acho que vai ficar melhor. Vou fazer isso. Vou mostrar pra vocês como é que tá aqui. Ó, gente, tô limpando o chão. Minha sarinha tá aqui. Ai, tô num cansaço. Não faço nada e já fico cansada. Ai, minha luz não tá funcionando. Eu tô com a Ring ligada. Mas tá aqui, tô limpando tudinho aqui no guarda-roupa. Também já consegui organizar. Graças a Deus, coube tudo as coisas aqui. Aqui tá as coisas que eu vou levar pra maternidade. Eu ainda não tenho uma bolsa pra colocar. E aí, aqui eu vou limpar agora, vou passar um pano bem passado no chão. Tinha internet de pintar aqui. Acho que eu não sei se eu vou terminar agora já de pintar isso. Porque depois eu dou um trabalhão. Mas vai dar certo. E eu tô aqui, ó. Acordou com a corda toda, né? Dormiu 3 horas. Não quer dormir. E é isso, gente. Vamos à luta agora. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year. Gente, eu ia estar gritando na sala, mas eu consegui, tá? Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. O médico fala, não faça esforço no terceiro trimestre. E a grávida muda o quarto de lugar. Mas é isso aí. Pelo menos tô me sentindo melhor. Vou ter onde fazer meu devocional hoje. Tá show de bola. Gente, essas manchas aqui foi de quando a gente pintou. E a gente não tirou porque eu já tava grávida. E eu acho que vou ter que usar thinner pra tirar. Então eu deixei pra tirar isso aqui depois. Mas aí ficou assim. Aqui tem a cortina, eu já limpei a janela, tirei o pó, tudo, ó. Não tem pó, nada, tá tudo. Só elas são manchadinhas assim mesmo, gente, porque é madeira velha. Mas tá tudo limpinho, cheirosinho. Aí aqui tá a cortina, o tapete. Aqui os quadrinhos, a parede também tá limpinha, tirei os pó, tudo certinho. Aí os travesseiros estão sem capa porque eu botei lavar, umas capinhas rosa. A cama, arrumei, o lençol tá limpinho. Aqui coube a mala, graças a Deus. E aqui o guarda-roupa. O guarda-roupa não tem porta, então por enquanto fica assim. Mas eu ainda vou comprar um guarda-roupa novo pra colocar aqui. E vai dar tudo certo. O importante é que tá bem cheiroso o quarto, tá limpinho, tá organizado. E hoje eu vou fazer uma devocional aqui no meu tapetinho, como eu fazia. E tudo certo. Gente, vou fazer um macarrão com alho e óleo, arroz e uma carne moída. Fazer desse macarrão aqui que eu gosto. Tô deixando o arroz fritar ali um pouquinho. Aí vou botar o macarrão agora pra cozinhar. E vou mostrando pra vocês. Gente, são 9 horas da noite. Olha como é que tá aqui. O banheiro, lavei todo o banheiro. A Sarinha tá aqui. O Ian tá ali no chão brincando, ó. No banho. E agora eu vou terminar de limpar o banheiro. E aí eu vou deixar pra limpar o chão da cozinha, da sala e do quarto do Ian amanhã. Porque senão fica muito puxado. Aí amanhã eu levanto com paciência, levo ele pra escola e termino as coisas. Porque senão fica muito puxado pra mim, eu não dou conta. Assim, gente, são 10h46, mas eu tô sem sono. O Ian tá mexendo nas coisinhas dele lá. E o que que eu vou fazer? Vou continuar arrumando a casa. Eu fui, limpei o fogão, lavei a louça. Limpei lá embaixo do armário. Onde tava limpado só na parte de cima, onde tinha as comidas. Ali embaixo tinha as panelas. Limpei.
Meu Deus, sou dedo na tela. Que youtuber, né? Terminei de lavar o banheiro, vou mostrar pra vocês. Aí ficou ainda um pouquinho de louça ainda lá, gente, porque é louça, né? Mas tá, tipo, já tá em ordem. Ali eu limpei embaixo no armário também. Já arrumei a mochila do Ia pro Ia pra escola. O banheiro também já tá limpo, ó. Já coloquei aqui as coisinhas, tudo certinho, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Os tapetinhos, tudo certinho, organizadinho. Roupa secando, porque agora já secou. Aí aqui tá tudo mais ou menos em ordem, mas amanhã isso aqui eu vou trocar de lugar, as coisas. E agora eu vou tirar esse tapete aqui e vou bater lá fora, porque eu vou colocar... Tem um outro tapete aqui. Onde ele tá? Acho que ele tá aqui debaixo. Eu vou botar esse outro tapete que tá aqui, ó. Esse cinza não tá aparecendo, mas tá aí, ó. Vou colocar esse tapete aqui no quarto, vou limpar o chão. E é isso. Não sei se eu vou desistir. Talvez sim, talvez não. Mas já vou fazer isso aqui, que de amanhã fica bem menos coisa pra mim fazer. Fica até melhor. Gente, acabei limpando aqui, são 11 horas da noite. Mas limpei o chão, pelo menos, né? Amanhã eu dou uma organizada aqui, vejo o que eu vou fazer certinho pra... Ficar bem organizadinho, porque senão fica essa bagunça. Esse aqui vai lá pra fora, esse aqui eu acho que eu vou jogar fora, vou deixar só dois. Esse aqui eu tenho que terminar de guardar as coisas que estão ali. E os brinquedos do Ia lá pra fora, ou debaixo da cama. Esse aqui também eu vou arrumar. As almofadinhas do Ia, porque o colchãozinho dele não tá aqui. Tem que trazer de volta. Mas o chão tá limpo, vai faltar só a sala. O chão da sala, que daí eu vou trocar o sofá pra cá amanhã, limpar os espelhos e tudo. Mas o chão aqui também da cozinha também já limpei. Aí amanhã só termina aquela loucinha lá, guarda aquela ali. E aí tá tudo certo. Limpei até aqui de baixo, passei bastante cloro aqui, ó. Tirei toda essa teia de aranha, tudo. E daí amanhã eu tenho que passar o aspirador no teto aqui. Tá vendo esses rodapé aqui, ó? Muito sujo, daí tem que passar o aspirador também. E limpar em cima da geladeira as coisas na geladeira. E aí, acabou. Finalizamos. Mas eu decidi terminar isso, gente, porque eu nunca sei como eu vou acordar no outro dia. Então, senão eu ia... como é que fala? Prorrogar isso. Ia acabar prorrogando isso pra outros dias. E eu ia acabar não terminando, a neném ia acabar nascendo, sei lá, eu já fico preocupada. Mas agora já tá tudo melhor. Amanhã o Nani vem arrumar meu padrasto, né? Vem arrumar minha lâmpada do quarto, que não tá funcionando. E vem trocar a tomada. Ui! E vem trocar a tomada desse ar aqui, porque ele é 20 amperes. E eu preciso de 10 pra poder conectar, porque senão não dá pra ligar. E aí vou limpar essa porta com cloro e tudo mais. Mas tá tudo certo. Agora já tá tudo organizado. Agora eu vou deitar, porque começou a doer minhas costas. E é isso, gente. Acho que finalizamos. Eita. Mas então é isso, gente. Vou fazer meu devocional agora. E vou deitar descansar, porque eu também sou gente, também mereço. Eu já tô com uma dor nas costas de novo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like de vocês, comentar e compartilhar também, que vai ajudar bastante a gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!